Eu sou Alexandre Matula e esse é o Repórter Justiça. A gente fala hoje sobre as lojas que reforçam os estoques de ovos de chocolate para faturar muito. Mas e você, consumidor? Quais são os seus direitos ao comprar esses produtos típicos da Páscoa? Para o cristão, a Semana Santa é aquele período em que ocorre a paixão de Cristo, morte e ressurreição. Ela antecede a Páscoa, que celebra a esperança e a vida nova. A Páscoa surgiu quando o povo de Israel, escravizado pelo faraó, conseguiu escapar da 10ª praga enviada por Deus, que matou os primogênitos do povo do Egito. Assim, foram libertados para a passagem à Terra Prometida. Nesse momento, Deus deu a ordem ao povo, seu povo, que mantivesse esse ritual pascual todos os anos. Então, o povo de Israel passou a fazer esse ritual anualmente para comemorar a passagem do povo do Egito para a Terra Prometida. O consumo de pescados em vez de carne vermelha nessa época também se tornou uma tradição. A referência direta está no respeito ao sangue derramado por Jesus Cristo. O fato do peixe ter sido o alimento dado por Cristo ao povo com fome também influenciou na tradição. A venda de pescados cresce na Semana Santa, mas os preços dificultam a compra, viu? Alguns peixes são importados, como o salmão que vem do Chile, né? Então o que acontece? Quando há um aumento de dólar e a procura também que ele já está sendo exportado até para o Canadá e para o Japão, houve um aumento bem gradativo no salmão. É bom estar atento à qualidade dos pescados, porque a vigilância sanitária todo ano encontra problemas. A gente faz uma vistoria nos principais redes de supermercados da cidade para saber temperatura, acondicionamento, a forma que está sendo exposto à venda, a forma que está sendo armazenado esse produto, a forma que está sendo manipulado, né? A superfície de contato, onde é cortado o peixe, se a pessoa que está manipulando está bem paramentada, não há possibilidade de contaminação cruzada, né? Por você usar o mesmo local que usa uma carne vermelha, não pode ser o mesmo local do peixe se não higienizar adequadamente. Além do peixe, tem o ovo. Foi adotado como símbolo da Páscoa para celebrar a renovação da vida. Já o chocolate é uma invenção do cristianismo. Na verdade, o ritual dos ovos foram rituais que foram sendo misturados, rituais outros que existiam, de pintar ovos, porque era ligado à fertilidade, alguns rituais que existiam à época de outros povos, que foram agregados a esse ritual da Páscoa, de acontecer isso durante a Páscoa, e posteriormente, em vez de ovos pintados, ovos de chocolate. Esse ritual foi, na verdade, atravessou e foi mudando e adquirindo esse caráter, até linkando a coelho da Páscoa, e coelho nem põe ovo, né? Não tem jeito. Todo mundo quer ganhar um ovo de Páscoa. Esse ano vai ser preciso apertar o bolso para presentear os familiares e amigos. É que o cacau, matéria-prima do produto, está mais caro. Primeiro é que houve um aumento no mercado internacional do preço do cacau. Então, quase 50% em um ano. Então, isso daí, de certa forma, acaba pressionando bastante. Existe um aumento também de demanda, principalmente dos países emergentes. Então, isso também acaba pressionando os preços. 20, 30, 40 reais. Essa é a média de preço para os ovos tamanho 15 e 20. São 7 netos. Aí para comprar e dividir para 7 não dá, e para comprar 7 ovos também não dá. Aí às vezes a gente compra, faz uma farra lá, chama eles em casa, compra um menorzinho, só assim. Ano passado eu comprei ovos de 15, 16 reais, esse ano eu já estou achando de 20, 26, né? Então o preço deu uma subida. Mesmo assim, a Associação Brasileira de Supermercados espera que as vendas cresçam mais de 7% durante a Páscoa. Mesmo que sejam os ovos menores, mas vão ofertar. Então, esse momento é um momento bom para o comércio. Tanto que os momentos de Dia das Mães, final de ano, Páscoa, são momentos importantes para eles aumentar as vendas de qualquer que seja o produto que esteja destinado àquela época. Eu acho que vale a pena pela simbologia, né? E pela surpresa, pelo brinquedo. E assim, ela come o ovo e fica o ano inteiro com aquele brinquedinho, lembrando, né, da Páscoa. Para as crianças, o atrativo é mesmo o brinquedinho. E isso exige atenção dos pais.
O Inmetro faz em todo o Brasil a Operação Páscoa para fiscalizar se os brinquedos oferecidos têm o selo que garante qualidade e inspeção. Tem que ver o tamanho, se é adequado para a idade. Então, assim, acabou que hoje virou muito além do chocolate, é muito além do ovo mesmo em si, né? Quando o presente é para um adulto, é mais fácil até na hora de economizar. Para presentear o marido, Adriana já tem um plano B. Provavelmente não devo comprar. Pelos preços que estão no ovo de Páscoa, provavelmente eu vou encher meu marido de tabletes de chocolate, mas ovo de Páscoa eu não devo comprar. Quem mantém a tradição precisa ficar atento na hora de escolher o ovo. Afinal, no corre-corre da Páscoa, muitos acabam quebrados. O Código de Defesa do Consumidor, no artigo 18, ampara o cidadão nessas horas, que tem direito à troca ou até devolução do valor pago quando o ovo está quebrado ou estragado. Se a compra foi feita direto na loja, o lojista não é obrigado a trocar. O lojista só é obrigado a trocar se ele efetuar a promessa de troca. Então, se ele prometer ao comprador que troca, ele é obrigado a trocar. Se ele não prometer que troca, ele não é obrigado. Se a compra foi indireta pela internet, ele é obrigado a trocar até no prazo de 7 dias, independente do motivo. O problema de se comprar ovo de Páscoa pela internet é, primeiro, a possibilidade desse ovo não chegar inteiro é grande. Segundo, a Páscoa está muito próxima, então o correio vai ter um volume de transporte maior. Talvez não chegue na data que a pessoa quer que esse ovo seja entregue. A dica é comprar com antecedência e pesquisar muito bem os preços. Obviamente que o mercado se aproveita dos preços diferenciados, dos produtos diferenciados, e as pessoas, quando não pesquisam preços, acabam pagando, às vezes, um preço mais alto do que deveriam pagar, por falta de pesquisar os mercados. Em geral, há uma diferença muito grande nos valores, né? E entre eles também, entre as marcas, às vezes o mesmo peso, né? Você vai pagar um valor bem mais alto dependendo do ovo, dependendo da marca, dependendo do brinquedo.